Ganhar pra flu é normal? É isso? É normal. Bom dia, bom dia, a tropa do flu te chama pra piscina. Bom dia, a tropa do Naíba te chama pra piscina. Tá Brasília, pronta capital. Tá Brasília, pronta capital. É mais fular da piscina, fular da piscina. É mais fular da piscina. Tem uma camisa rubro-negra assim na sua frente, dá vontade de fazer gol? Com todo respeito, meu amigo, aqui que a gente voa pra caramba, né? Seja sócio, é pelo fundo.